how many of you have ever received unfair treatment jesus said it is impossible that no offenses should come do you have the right to be offended offense is a snare a trap an offense is the bait of Satan? The bait of Satan, John Bevere's best selling book, has changed lives all over the world. God's word, his promise, will always come to pass as long as you don't get offended. And now, John Bevere Ministries presents The Bait of Satan Curriculum, a 12 part series designed to free you from the snare of offense. What you do with the offense will determine your future. Nessa última lição, Eu quero compartilhar com vocês meu testemunho pessoal. É claro que as últimas 11 lições de A Isca de Satanás não foram apenas teoria para mim, foram realmente uma prática de vida. Eu espero que meu testemunho ajude vocês hoje a vencer todo tipo de ofensa que possa haver na sua vida. Antes de eu ser salvo, era muito fácil para mim perdoar. Eu cresci numa família muito boa, nunca tive problemas em perdoar pessoas, mas depois que eu fui salvo, para mim ficou ainda mais fácil perdoar. E então o que aconteceu foi que havia um homem que fez algumas coisas comigo algumas coisas comigo isso aconteceu no intervalo de um ano e o ápice foram coisas realmente devastadoras que aconteceram no final desse ano e esse homem era um homem que eu respeitava altamente o homem que era quase como a figura de um pai e quando as coisas aconteceram no final do ano o ápice desses eventos. As pessoas podiam ver que, obviamente, eu tinha sido maltratado, então muitas pessoas vinham a mim perguntando: Você está bem? Eu disse: Eu estou bem? Você está ofendido? Eu dizia: Não, não estou ofendido, eu estou bem, vou continuar com o chamado de Deus na minha vida. Perguntavam: Você quer ir até Ele? Não, não precisa, vou seguir o chamado de Deus na minha vida, estou bem? Agora, isso aconteceu por vários meses e, amigos, o que acontecia é que eu era orgulhoso demais para assumir que eu estava ofendido. Veja, para mim, assumir que eu estava ofendido, eu via uma pessoa ofendida como sinal de fraqueza. E eu era muito orgulhoso para dizer que eu era fraco. Então isso continuou por vários meses. E eu vou dizer o que aconteceu: foi que a cada mês que passava, meu coração esfriava mais e mais. Não foi uma coisa repentina, foi uma coisa bem gradual. Eu fiz uma ilustração numa lição anterior: você põe um sapo numa panela com água. Liga o fogo, aumenta o calor. Se você aumentar a temperatura gradualmente até ferver, o sapo não pula, porque ele não percebe o que está vendo. Você põe um sapo na água escaldante, ele imediatamente vai pular para fora. E este é o caso. O amor estava esfriando pouco a pouco, a pouco. Eu lembro que havia vezes em que estávamos no nosso carro, minha esposa e eu, e ela colocava uma música de adoração. Minha esposa sentada do meu lado, a presença de Deus nela, eu sentia, lágrimas caíam nos seus olhos. Ela olhava para mim e eu apenas dirigia o carro. E uma vez ela olhou para mim e disse, John. Ela disse, Por que você não está adorando? Por que não desfruta disso? Eu disse, Eu estou meditando, eu estou meditando, eu estou bem, estou bem, ok? Isso continuou por vários meses. Agora, o que realmente assusta a dor é que eu continuo pregando, continuo impondo as mãos aos doentes e eles são curados, continuo impondo as mãos em endemoniados e os demônios vão saindo mas ainda assim meu coração está esfriando e esfriando e esfriando e isso é muito alarmante uma pessoa pode estar num estado de ofensa e ainda assim ter um ministério poderoso porque há é a unção um sobre que ministra as pessoas não o coração que está dentro embora isso vá afetar o ministério no final das contas estão comigo então meses se passaram e foi ficando pior e pior e pior e finalmente, um dia, eu saí no meu quintal, fui no deck, e eu olhei para o céu e eu disse: Pai, eu estou ofendido e eu ouvi uma voz dentro de mim. Sim! <laughs> Sabe, eu falei assim para mostrar como ela foi alta. Eu quase pulei, e eu lembro de dizer lá no meu quintal, eu disse, pai, eu já orei, eu já fiz tudo o que eu sei fazer, eu não consigo sair dessa. Eu preciso de ajuda. Isso foi no final de um jejum de quatro dias e eu fui a um funeral da secretária de uma igreja e aquele homem estava conduzindo o funeral e eu lembro que eu cheguei um pouco tarde, então sentei lá atrás naquela igreja enquanto ele conduzia o funeral e eu lembro que da metade para o final daquele funeral eu comecei a chorar e eu estendi a minha mão e eu disse eu te libero, eu te perdoo, eu te perdoo por tudo, eu te perdoo, eu te perdoo e fiquei chorando o resto do culto, e disse, ok, acabou. Sabe, eu estou no final de um jejum de quatro dias. Eu chorei, o liberei, saí da igreja pensando: acabou, está feito. Duas semanas depois eu vi de novo. Quando eu vi, um pensamento veio até mim: como ele pode ser tão abençoado? Ele fez isso comigo, ele fez aquilo, ele fez isso também, ele disse isso, ele fez isso, ele não fez isso, ele não fez aquilo, ele fez isso com essa pessoa e com essa também, como ele pode ser tão abençoado? Então eu lembro de deixar aquele lugar onde ele estava, e eu fui para casa dirigindo e pensando nisso. Eu pensei nisso durante o almoço. Eu pensei nisso naquela tarde, eu conversei sobre isso no jantar, eu pensei nisso à noite, eu acordei pensando nisso, tomei banho na manhã seguinte pensando nisso, daí eu entrei no meu carro para sair de casa e então fiquei assustado. E eu disse: aí, eu perdoei, eu chorei, chorei, chorei e eu perdoei. Então por que eu ainda estou alimentando esses pensamentos? Deixa eu mostrar algo, eu preciso de alguém que vai para a academia todo dia. Vamos, eu preciso de alguém rápido. Aqui estamos, temos o um voluntário, qual o seu nome, irmão? Joe, vem aqui em cima. Fique bem ali, Joe. Certo? Vejam isso, amigos, eu posso andar até Joe e fazer isso. Você sabia o que eu ia fazer? Veja, eu acertei bem forte. Mas, sabe, ouçam, depois que eu acertei, acabou. É como a água sobre uma rocha, ele está bem e tudo bem, não é? Mas agora, eu poderia pegar esse suporte. Certo? Não, deixa esse aqui, deixa eu pegar esse outro. Eu poderia pegar esse pedestal aqui! Eu poderia pegar essa coisa e acertar ele o mais forte que eu pudesse! E acertá-lo, ouçam? O que eu vou fazer se eu acertá-lo assim? Honestamente? Certo? Eu vou machucá-lo, mas vamos um passo adiante, eu vou feri-lo. Estão comigo? Então, amigos, é isso que temos que entender? Há algumas ofensas que nos atingem, que é como água na rocha, não gostamos, mas quando acaba estamos bem. Há outras ofensas que nos atingem. Que nos ferem. Agora ouçam. Feridas não se curam da noite para o dia. E se não tratadas da maneira correta. Feridas nunca saram. De fato podem acabar matando alguém. Pode acontecer. Amém? Obrigado amigo. Qual é o seu nome? Obrigado Joe. Deus te abençoe. Agora... Vão comigo para Atos 24. Eu vou mostrar algo. Atos 24. Vamos ver o verso 16. Paulo declara aqui. Por isso procuro sempre conservar o exercitar, minha consciência sem ofensa, diante de Deus e dos homens. Digam exercitar. A palavra-chave aqui é exercitar. Agora, muitos anos atrás, eu fui ao Havaí participar de eventos e tudo foi muito bem. E eu lembro que, entre um evento e outro, eu estava como turista. E eu fui a um lugar chamado Renoma Bay, e havia um muro onde estava escrito não suba no muro. E eu subi no muro. Foi antes de eu escrever Debaixo das Suas Asas, livro que fala sobre obediência. Mas então eu lembro de subir no muro e lembro que quando levantei meu pé direito para subir no muro, eu lembro que era um muro íngreme, era feito de pedras lisas, sabe? Eu levantei, meu pé estava em falso. Eu levantei e quando eu fiz, eu ouvi esse dentro do meu joelho, sabe? Alto assim? E eu fiz: "Ah, sim." E eu sentei ali tirei aquela foto estúpida que eu queria tirar. E eu pulei para baixo do muro com minha perna esquerda. E a minha esposa e o pastor auxiliar estavam rindo de mim no carro, mas quando me viram mancando, minha esposa disse: ele não está andando. Então saíram correndo do carro e me ajudaram a voltar e entrar no carro. Eu fiquei numa cadeira de rodas por quatro dias. Na manhã seguinte, a esposa do pastor auxiliar conhecia um cara que era terapeuta e tinha sua própria academia. O nome dele era Alex. Era um cara enorme, careca, de dois. Metros, pesava cerca de 120 quilos de músculo puro, um cara grande, certo? Agora ele me levou para a sua academia e ele começou a trabalhar no meu joelho e fazê-lo doer? Ok? E enquanto mexia no meu joelho, ele disse para mim: Ele disse: Você quer saber por que você se machucou? Quer saber por que a maioria das pessoas que subiu naquele muro não se machucou e você se machucou? Ele disse: Quer saber? Sabe, na verdade ele quase me ofendeu com aquela declaração. Eu. Eu disse, porque eu me machuquei a maioria das pessoas? Não. Ele disse, porque você está fora de forma? Você não se exercita. E de repente eu pensei nisso. Eu disse, aí é verdade? Há algumas pessoas que não se exercitam, não oram, não leem a palavra de Deus, não estudam diligentemente, o homem espiritual delas é fraco. Sabe por que o exemplo deu tão certo quando o Joe subiu aqui? Porque Joe vai à academia, eu acertei ele forte de propósito. Se eu tivesse escolhido alguém que não vai à academia fora de forma e acertasse forte, você estaria no quiroprata ou médico amanhã. Porque eu bati forte de propósito. Estão comigo? Mas há outras pessoas que estão estudando, orando, buscando a Deus. E sabe, elas não se machucam quando alguém as acerta assim. Sabe, eu nunca vou esquecer uh, quando por anos fomos vizinhos de um lutador de luta livre. Nos tornamos muito próximos da sua família. A esposa foi salva. Os filhos foram salvos. Fazíamos estudos bíblicos junto. Não os vemos mais hoje, mas enfim. Um, eu. Eu lembro que fizemos todo tipo de coisa juntos com nossos filhos: jogamos hockey de rua, jogamos basquetebol. Eles eram amigos próximos. E um, um dia ele chegou e disse: John, por favor, venha assistir meus vídeos, venha me ver lutar. E eu disse: é claro que eu vou. Então eu fui ver aquilo, eu não acreditei. Sabe, ouçam. Eles, veja, você tem que entender: esse cara tinha cerca de 1,90m e pesava 130 trinta e tinha 6% de gordura corporal. Sabe, o corpo dele era quase, quase como um V perfeito. Sabe, e, e os braços dele eram tão grandes quanto a minha coxa. Sabe, eu fiquei vendo aquelas fitas dele lutando na luta livre WWF e eu vi caras quebrando cadeiras nas costas dele. Eu vi um cara quebrar uma guitarra na cabeça dele. Eu vi um lutador de sumor de 200 quilos pular daquele negócio do ringue e cair bem na cabeça dele. E ele levantou. E então eu vi ele ser jogado daquele ringue de 2 metros e meio de altura num tapetinho fino assim. Eu vi e fiquei... UAU! Veja, se tivessem feito isso com você, você já seria história. Entendem isso? Sabe quando eu percebi que há pessoas que são tão fortes no espírito que podem aguentar cadeiras, jogadas, guitarras e tudo mais, em forma de ofensas e não se machucam? Estão comigo? Então eu entrei num avião com a minha esposa e voei para a Indonésia, foi uma das coisas mais engraçadas que já aconteceu comigo. A minha esposa, meus três filhos e a babá saíram do avião com toda a bagagem e lá vem um homem de Deus com a cadeira de rodas. Foi realmente engraçado? Mas então. Quando eu cheguei na Indonésia, havia outro, uh, uh, outro cara que era terapeuta lá e começou a cuidar do meu joelho. Ele disse, ele disse, quer saber como curar o seu joelho? Eu disse, sim, quero saber como curar meu joelho. Ele disse, se exercite todo dia. E ele começou a me mostrar os exercícios e eu comecei a pensar, sabe, existem esses atletas que se machucam e terapeutas e o que eles fazem? Sabe, foco, o exercício para conseguir ter aquela parte do corpo mais forte do que era antes da lesão. Estão comigo? Então foi isso que Paulo disse, por isso procuro sempre exercitar minha consciência sem ofensas diante de Deus e dos homens. Então, eu disse ao Senhor, o que eu preciso fazer? Qual é o exercício? E o Senhor falou comigo e disse Mateus 5:44. Eu já citei para vocês antes, vou citar de novo. Jesus disse o quê? Orem por aqueles que abusam de vocês. Ei, me ouçam aqui de novo. Orem por aqueles que abusam de vocês. E o Senhor falou comigo, e ele disse: Filho, ore por aquele homem. Então, em obediência, me levantei, e eu comecei a orar, e a minha oração era meio assim: Pai, em nome de Jesus, abençoe ele e dê a ele um bom dia. Amém. No dia seguinte, orando. No dia seguinte. Pai, em nome de Jesus, a propósito, abençoe ele. No dia seguinte orando, Senhor, se puder, abençoa ele. Agora, foi assim que eu orei por ele pelas próximas quatro ou seis semanas? Agora, como vocês obviamente sabem, eu não melhorei, ao invés disso, piorei. Entrei em outro jejum. E no meio disso, o Espírito Santo falou comigo, como vocês ouvem a minha voz agora, e ele disse: Eu quero que você abra em Salmos 35, e é por isso que eu vou abrir em Salmos 35 para ler com vocês. Salmos 35 Sabe, na verdade, eu não sabia no que eu estava entrando quando li o primeiro versículo, mas quando eu cheguei no versículo 11, a minha atenção ficou. ficou retida. Eu grudei. Davi disse no verso 11: Testemunhas maldosas se levantam. Me perguntam coisas que eu não sei, recompensam-me com o mal o bem que eu fiz. Eu disse, Ei, hey, esse sou eu, o cara me recompensou com o mal o bem que eu fiz a ele, Deus está falando comigo, vai me abençoar. Então verso 13, ele diz, mas quanto a mim? Repitam, quanto a mim? Quando estavam doentes as pessoas que fizeram mal a ele, quando estavam doentes, usei vestes de lamento, humilhei-me com o jejum, recolhi-me em oração, saí vagueando e pranteando como por um amigo ou um irmão, eu me prostrei enlutado como quem lamenta por sua mãe. Sabe o que Davi disse? Esse cara me recompensou mal pelo meu bem, mas quando ficou doente, eu orei por ele como pela minha mãe ou irmão. E o Senhor falou comigo. Ele disse: Eu quero que você ore por esse homem. O que você quer que eu faça na sua vida, basicamente pela sua família? Então a coisa mudou. E eu lembro que eu estava em casa, no meio de um jejum, na mesa da cozinha, saí da cozinha, e eu comecei a andar para um lado e para o outro, e disse: Pai, em nome de Jesus, eu apresento fulano a você, e pai, eu oro. Para que você o cerque com sua presença, eu te peço para que ele conheça o melhor que um homem pode conhecer. Eu oro para que ele te agrade da melhor forma possível. Eu oro, Pai, para que você revele seus caminhos a ele. Te peço em nome de Jesus que você aumente a sua unção na vida dele. Eu te peço para cercá-lo com anjos, cercar a sua família com anjos, proteger a esposa dele, os filhos dele. Eu te peço também, Pai, que o cerque com homens e mulheres de Deus. E, Senhor, não homens e mulheres de Deus maldosos, mas aqueles que falem a verdade, que falem a palavra e o conselho de Deus na vida dele. E eu comecei a orar assim, eu te digo: eu precisei dar tudo de mim para orar daquele jeito. Você já viu um cara machucado, com o joelho machucado, numa fisioterapia? Ele tem que dar tudo dele para levantar a perna. Entendem isso? Mas se ele continuar, o que ocorre? Ele fica mais forte, mais forte. E então eu comecei a orar assim por semanas. E agora, ouça, depois de algumas semanas eu comecei a ficar feliz, eu comecei a ter mais paixão na oração. Veja, no primeiro dia eu fiz totalmente pela fé, não havia nenhum sentimento totalmente pela fé, mas algumas semanas se passaram e eu comecei a orar com paixão. Bem, muitas semanas passaram e eu lembro que eu estava em profunda oração uma manhã, num lugar remoto, e eu estava em profunda oração e isso surgiu no meu espírito. Fulano de Tal, eu amo você! Eu chamei o nome dele e disse que o amava, e quando eu disse isso, parecia que lixo saía de mim. E então eu disse: estou curado? Totalmente curado? Estou curado? Eu fiquei tão empolgado. Eu fiquei tão empolgado. Então, semanas depois eu vi de novo, e então senti a ah, dentro de mim, e eu disse: agora o quê? Sabe. Minha esposa não sabia de nada disso e ela é muito profética. Então ela me dá um empurrão e diz: "Querido, você precisa ir até ele". Eu disse: não, "Não, não, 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 eu não preciso ir até ele. Está tudo bem, eu já orei, eu estou curado, já está tudo bem, eu não preciso ir até ele". Ela disse: "Ok". Então eu orei. Senhor, tenho que ir até ele? O senhor disse: "Sim". Agora sabe quando Jesus disse: "O teu irmão pecar contra ti, vai até ele"? Sabe como a maioria das pessoas lida com isso? Quer saber como a maioria das pessoas faz? Vem cá. Pastor Mark, eu quero que você saiba que você fez isso e fez isso e fez isso e fez isso, mas eu te perdoo. <laughs> você entende o que eu estou falando? Eles usam essa passagem para dizer quanta coisa ruim fizeram contra eles, mas eles perdoam. Você já ouviu, ah, irmão, eu te amo, mas abra seu guarda-chuva, eu vou derramar um monte de bombas, ok? Ah, você entende o que eu estou falando? Sabe o que eu estou falando, não é? Não era isso que Jesus tinha em mente quando ele disse se teu irmão pecar contra ti vai é até ele? Então, o que Jesus tinha em mente quando disse se teu irmão pecar contra ti vai é até ele? Reconciliação. Agora ouçam aqui. Há uma enorme diferença entre perdão e reconciliação. Como sabemos a diferença? Olhe para a cruz, ok? Ouçam, quando Jesus nos perdoou, eu já falei isso, mas vou falar de novo. Quando Jesus nos perdoou? Na cruz, certo? Pai, perdoa-lhes, não sabem o que fazem, estava falando de geração em geração até chegar em nós, certo? Ele nos perdoou antes mesmo de dizermos: Eu sinto muito. Alguns dizem, vou perdoar quando pedir desculpas. Se Jesus tivesse esperado suas desculpas, Ele não teria te perdoado na cruz. Certo? Agora ouçam: quando fomos reconciliados com Deus, quando nos arrependemos, quando dissemos, sinto muito, você está certo, eu estava errado, perdoe-me. Nesse ponto nos reconciliamos. Um relacionamento não pode ser reconciliado sem arrependimento. Agora ouçam, o que nos leva ao arrependimento? Vocês disseram, vamos, digam. A bondade de Deus, Romanos 2, certo? A bondade, ouçam. A bondade dele, o seu filho não brilhou sobre nós antes, não nos deu comida e roupa, certo? Então, por que Jesus diz, vai ao teu irmão? Ele diz, vai ao teu irmão e cria uma atmosfera, uma atmosfera que, ouçam, que é bondosa e cheia de amor, que vai fazê-lo dizer... Sinto muito. Quando você vai até ele e diz: Você fez isso, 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 mas eu te perdoo. Sabe qual a atitude dele? Bem, como é que é? Certo? Isso não está criando uma atmosfera que conduz à reconciliação? Então, sabe o que o Senhor me levou a fazer pela minha esposa? Comprar para esse cara um presente realmente muito bom. Eu estou falando de um presente que eu queria ganhar, entendem? Um presente assim. Então eu comprei aquilo, eu embrulhei, marquei um encontro com ele. Sabe, eu disse, Eu quero dar isso a você. E ele ficou olhando para mim assim, ele abriu aquele negócio e ele fez. Uau! Ele olhou para mim e disse, Obrigado. Sabe, foi assim que o Senhor me levou a criar uma atmosfera, a abrir aquele ambiente de bondade. Foi assim que eu comecei. Eu disse, sabe, eu estive orando, e Deus tratou comigo, eu tenho sido muito crítico e tenho te julgado muito errado. E ele disse: Não, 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 você não me criticou ou julgou, e eu disse sim julguei. Eu disse, Deus me mostrou no coração. E eu disse, por favor, me perdoe. E ele disse, Claro, e aquilo o abriu. E ele compartilhou a frustração dele. No final daquela conversa, ouçam, nós ficamos juntos assim. E temos estado assim desde então. E sabem, sabe o que é maravilhoso? Dias mais tarde, eu olhei para minha esposa. E eu disse: sabe, quando eu conheci aquele homem, não parecia que ele podia me fazer mal. Eu tinha um amor imaturo. Eu disse: mas então? Ele fez coisas contra mim, eu vi as suas culpas, as culpas que vinham contra mim, eu não amei mais. E isso era amor imaturo. Eu disse: mas agora? Eu ainda vejo suas culpas. Mas eu o amo com mais intensidade do que quando conheci. Eu disse: lisa. Isso tem que ser o amor de Deus, porque o amor de Deus cobre uma multidão de pecados? A minha vida, meu ministério, tudo mudou daquela semana em diante. Eu nunca mais fui o mesmo. Eu não estaria aqui diante de vocês hoje se não fosse por isso. Eu fui convidado para pregar na Flórida anos atrás. E. Antes de eu subir para pregar, o líder disse: Teremos um homem aqui que dará um testemunho antes da pregação. E eu disse: Tudo bem, eu não sabia do que ele ia falar. Bem, esse homem sobe, 36 anos de idade. Era um cara de construção, tinha uma barba, aquela camisa xadrez. E ele chorava. E ele disse: Toda a minha vida tem havido um muro entre eu e Deus. Ele disse: Eu ia aos cultos. E via pessoas sendo tocadas pela presença de Deus. Eu fazia tudo que eu achava que era necessário e não era tocado por essa presença. Eu dava o meu melhor e não era tocado por essa presença. Ele disse algumas semanas atrás: Alguém me deu esse livro, A Isca de Satanás, do qual estamos falando aqui, certo? As últimas 12 sessões. Ele disse: Eu comecei a ler o livro e eu não consegui parar. Ele disse: Eu só parei quando terminei. Ele disse, quando cheguei ao final do livro, eu percebi que eu havia guardado a ofensa contra minha mãe durante 36 anos. Ele disse, minha mãe, quando eu tinha seis anos, me abandonou e eu a odiei desde então. Ele disse, mas quando eu li o livro, percebi que eu estava pecando contra Deus, trazendo a ofensa. Ele disse, eu entrei em contato com a minha mãe. E eu falei com ela pela segunda vez em 36 anos. Quando ela pegou o telefone, eu disse: Mãe, eu precisava ligar para você porque eu agi errado. Eu não te perdoei todo esse tempo por 36 anos porque você me deu. Ela começou a chorar. Ela disse: Eu me odiei por 36 anos por ter te dado. Então, o que é maravilhoso aqui no telefonema. Ele a perdoou e ela se perdoou. Mas ouçam, é aí que começa. Agora o cara está chorando tanto que as lágrimas estão escorrendo pela sua barba e molhando a camisa, ok? Na sua camiseta. E agora ele olha para a congregação e diz: Agora o muro que havia entre eu e Deus há 36 anos foi totalmente embora. Ele diz: Eu tenho chorado assim. Nas últimas três semanas, eu choro assim quando eu começo a orar, eu choro assim toda vez que a presença de Deus vem num culto na igreja. Ele disse, eu tenho chorado sem parar por quase três semanas. Porque pela primeira vez em 36 anos, eu estou experimentando a presença de Deus. Vem, amigos, a Bíblia diz em Isaías que o seu pecado separou você de mim, Deus disse. Não diz me separou de você, ele diz que separou você de Deus. Você tem que entender que, embora o que foi feito contra você foi um pecado, dois erros nunca fazem um acerto. O pecado da ofensa não é justificado pelo quão mal você foi tratado, porque dois erros não fazem um acerto. Quando você percebe que você pecou contra Deus guardando a ofensa, então você abre a porta para se libertar. Então, a questão é: você vai morder a isca? É impossível que não venham as ofensas. Elas virão, você terá a oportunidade de se ofender. O que você faz com a ofensa vai determinar o seu futuro. Agora eu quero fazer algo, esperem. Eu quero que permaneçam sentados, eu quero que curvem as cabeças, porque eu não vou pregar doze lições e não te dar a oportunidade de perdoar. É a parte mais importante das doze lições. Eu percebo essa noite que eu agi errado. Eu pequei por guardar ofensa. E eu percebo que dois erros não fazem um acerto. E eu estou pronto para lidar com o meu pecado de guardar ofensa, estou pronto para me confessar a Deus e estou pronto para perdoar. Se esse é você, eu quero que você levante sua mão agora, bem alto. Não é diferente aqui do que em qualquer outro lugar no mundo. Esses com a mão levantada, por favor, fiquem de pé. O arrependimento do Novo Testamento não é roupa de saco e cinzas, pessoal. Sabe como é? É uma mudança de mente e de coração. Ouçam com atenção. Isso é arrependimento. Você tem pensado assim, certo? Vivido assim pela forma que pensa, e de repente a sabedoria de Deus expõe o erro do seu pensamento porque Deus diz é dessa forma? Arrependimento? Eu estive errado. Esse é o certo. Eu vou deixar isso de lado e vou abraçar isso aqui. Isso é arrependimento? Você pode chorar ou pode não chorar, não faz diferença. Mas quando você muda seu coração e a sua mente diz: Eu vou abraçar a sabedoria, porque eu tenho agido errado, ok? Se esse é você e você diz: Eu percebo que eu estava errado, estou pronto para perdoar, pronto para confessar e abraçar sua forma de pensar. Eu quero que você deixe o pecado no seu assento e eu quero que você venha aqui e eu vou orar por vocês como um grupo. Vamos lá. Alguns aqui têm ofensa com o próprio Deus, porque você não viu as expectativas alcançadas. Alguns aqui têm ofensa com o um pai. Alguns aqui é com um irmão, um pastor, um chefe. Alguns com um amigo. Alguns aqui é com um filho. Se você pudesse ver os olhos de Deus agora, você não veria olhos com raiva. Você não veria olhos condenando. Você veria olhos com um tremendo amor e compaixão. O que está acontecendo, você está se chegando a ele e ele está se achegando a você. Eu digo, a presença de Deus está nesse lugar. Eu quero que você levante suas mãos e reverencie a ele. E eu quero que você ore comigo. Eu não quero que você repita as palavras, quero que você fale elas com seu coração. Se precisar mudar minhas palavras, fazer diferente, para se adequarem a você, tudo bem. Vamos orar juntos, Pai Celestial, em nome de Jesus, eu sou tão grato a você pelo que você me deu nesses dias. Eu reconheço a sua voz, pelo teu servo. E eu ouvi a sua palavra. E eu percebi que sou eu que estou errado. Eu pequei. Eu justifiquei guardar a minha ofensa por causa do que foi feito comigo. E eu percebo depois de ouvir a verdade que eu estou errado e que, Senhor, eu te peço o teu perdão. Eu pequei contra você. Ao não perdoar, ao não liberar. Mas hoje eu me arrependo do meu pecado e eu renuncio ao pecado da falta de perdão e da ofensa e da amargura e de todo o ressentimento. Eu te peço, Senhor, que você me limpe com o seu sangue. Lave-me com o sangue de Jesus. Neste momento, eu recebo. Agora, Pai, com meu coração, eu perdoo. E antes de dizer, eu quero que você os veja. Quando você os vir, eu quero que você os traga ao Senhor e os perdoe agora. Diga: eu perdoo a minha esposa, minha mãe, meu pai. Alguns de você aqui sentem como se estivesse puxando uma raiz do coração, como uma espada no coração. Apenas deixe ir na presença dele. Perdoe-os. Agora levante as mãos outra vez e diga, Pai, em nome de Jesus, obrigado. Eu te peço agora, me encha do refrigério do Teu Espírito Santo, derramando o Teu amor e refrigério. Em meu coração, na minha vida, que isso me consuma. Em nome de Jesus, agradeça a Ele agora. Agradeça a Ele. <silence>